Fala, mestres e mestras da minha querida CalDBR, tudo bem com vocês? Temos o update da engine, finalmente chegou hoje, 5 da manhã. Estamos na engine Unity 2022, finalmente. E como sempre, mais uma vez, os devs estão aqui avisando pra gente que a CPU recomendada é o Snapdragon 855 ou superior, a mínima é o 450. Então, pra quem não sabe, assista meu vídeo anterior. É, os dois vídeos anteriores, vou deixar o link na descrição aqui no card em cima, para ensinando como é que você confere se o seu celular vai rodar ou não, tá? Mas com mais informações que temos aqui, podemos ver que tá escrito, ó, é possível que o game não vá rodar, mesmo em alguns aparelhos que estejam dentro dos suportes, dos CPUs recomendados com suporte, no quase 450. O Akira, que é um membro lá do servidor do canal, não conseguiu abrir no JP, dele era 450, se não me engano. Então, vai depender do celular. A equipe de desenvolvimento falou para entrar em contato através do e-mail, caso você não esteja conseguindo rodar, tá? Mesmo usando o aparelho com suporte, então entre em contato com eles. Esse é meu aqui, tem que ser em inglês. Não sei o que eles vão comentar, ou se eles vão poder ajudar alguma coisa, não sei dizer. Mas com esse update tivemos coisas interessantes vindo aqui. O primeiro é que agora, quando tiver a campanha de Super Sus, dobro de chance, metade de AP, aparecendo no banner aqui no começo, é só a gente clicar que vai direto. O segundo é a misteriosa Idol X Alter. Agora vai tocar sempre a música no NP dela. Antes, se você não tivesse feito o evento, não tocava. Agora vai tocar. E também o mapa vai ter melhoria de UI. Vamos ver isso daqui. No que ela se referia ao banner é esse daqui. Quando tiver um banner escrito dobro de chance de sucesso e metade de custo de AP para farmar, você clica aqui e ele vai te levar direto para Caldeia Gates. O segundo é do servo, que não tem muito o que falar, né? Vai tocar a musiquinha do evento. E o terceiro é que agora aqui no mapa, vamos poder simplesmente tirar toda essa a interface. Isso aqui para todos os mapas do jogo. Agora você clica aqui e sai, não tem muito mistério, tá? Essa é a terceira qualidade de vida. Temos mais qualidade de vida também, sendo a primeira essa daqui, que foi implementada no jogo. Agora nós temos o Auto Setup. Deixa eu vir aqui, ó, Auto Setup. Você pode colocar, basicamente, para o jogo colocar o time que você quiser. Você pode colocar sua preferência, ó. Ah, eu só quero servo 5 estrelas. Número de servos eu quero, sei lá, 5. Dá ok, confirma. Pronto, ele montou aqui o setup. Ele colocou o Arthur junto com a Morgana por motivo de razão e destino feito, né? Feito. Mas enfim, você pode customizar do jeito que você quiser. Esse auto setup aqui é pra novato que é preguiçoso, pra gente preguiçosa. Tem muito o que fazer, mas é bom tu montar o seu próprio time. Ele vai levar em consideração a quest, ele vai levar em consideração o servo mais alto, de ataque mais alto que você tem. A hora de você montar também, quem tem vantagem de classe. Entendeu? Aqui eu montei, mas ele não levou critério nenhum, porque eu não tô entrando em nenhuma quest, tá? Segunda melhoria que vamos ter é em relação a filtro dos servos. Agora você vai poder filtrar os servos referente a cada classe de extra classe. Antigamente, você só tinha o extra classe de botão e mostrava todas as extra classes misturados. Agora vamos poder filtrar por raridade. Antes não tinha esse aqui também. Meu Deus, como isso aqui é bom. Vou poder botar aqui, ó, 2 estrelas. Você vai mostrar os servos 2 estrelas. Tirando a Morgana, porque tá selecionado, né? Ó, tá vendo? Não mostra. Antes não tinha, amém. Só 5 estrelas. Vai mostrar, tá vendo? Pô, finalmente. Amém, cara. Pelo amor de Deus, isso aqui é muito bom. Porque não dava, cara. Antes era realmente triste. E também vamos poder filtrar por tipo de cavalaria, ó. 3 cavaleiros, 4 cavaleiros, extra 1, extra 2. O 3 cavaleiros é Saber, Archer e Lancer. Vai mostrar Saber, Archer e Lancer. Aqui é o restante das classes, né? Tirando as extras classes. Extra 1, se não me engano, tem Fortnite, Mooncancer. Não, tem Fortnite, tá? Fortnite era um segundo. Tá, mas isso aqui é relevante. São informações a mais. E também vamos ter o filtro para Craft Essence, no caso que é a melhor coisa pra, na minha opinião. Agora você vai poder filtrar entre Craft Essence normal, mostrar as Craft Essence que você pega dos bons de 10 dos servos, e mostrar as Craft Essence de Dia dos Namorados. Aqui mostra aqui a Craft Essence do Dia dos Namorados. Aqui eu tenho o da Morgana. O restante tá locado, né? Tá dentro do Second Archive, então vai mostrar pouco aqui. Aqui vai mostrar as Craft Essences de bom de 10. Então temos aqui as Craft Essences dos bons de 10 de cada servo que você tem, que você pegou bom de 10. Então, se você quiser filtrar para achar mais fácil,
finalmente vamos poder fazer isso, porque misericórdia era muito ruim procurar, tá? Isso aqui são basicamente todos os servos de bons de 10 que eu tenho. Que legal. Eu não sei se eu coloquei algum no Secret Archive, mas é uma qualidade de vida que misericórdia, antes da engine 2022 chegar, já tinha, né? Na engine 2020. Na Unity 2020, só que o NA tava preso na Unity 2018, então não tinha mais como a gente receber o update, a não ser que desse a melhoria na engine, né, se avançasse, e agora nós temos. Isso daqui são as grandes diferenças que nós temos, como eu mostrei, né, ele tá falando aqui, ó, nas notícias sobre os novos filtros. Esse daqui de filtro é muito bom, auto setup, tá, aqui ó, da raridade, que a gente não tinha também para servo, e aqui também, ó, para as classes e a cavalaria, né, o grupo de classe. Também temos melhoria em design de interface, que vai ser basicamente só aqui, na extra mission, onde se a missão for relativa a alguma classe, vai ter o íconezinho da classe, e é bem isso mesmo, nada fora da curva, tá? Saindo aqui dos updates de qualidade de vida que nós recebemos, vamos aqui para a campanha de 7º aniversário, sim. Vamos ter mais 100 quartos a caminho. Isso daqui vai entrar no jogo dia 27, é 26 pro gringo, 27 pra gente, tá? Vamos ter campanha de login e hunting quest a caminho, tá? Hunting quest, basicamente são missões que vão dropar itens específicos, mudando o item por dia e o tipo de missão. E essas hunting quest vão dar mais bonus points pra gente. Isso é muito bom, ó, 1373 tá mostrando aqui, ó, é uma quantidade boa. Então, talvez seja até jogo usar o Bully agora, porque o Somerset vai vir 10 dias depois do aniversário. Eu acredito que vai dar tempo, então fica a sua escolha, critério de usar aqui ou usar o Bully no Somerset. Temos a campanha de login, que vai dar 2 tickets, tá? Então vamos ter 2 rolls aqui nessa campanha de login, que vai começar dia 27. São basicamente a contagem regressiva para o aniversário. Vamos ter aqui as extras missions por tempo limitado, que você conclui ao fazer as hunting quests, muito bom. Então aproveitei para correr para terminar o Oco Loco, tá? Termina o Oco Loco. E temos a campanha aqui de Start Dash, quem tiver começando o jogo agora vai receber o bônus aí de recompensa. E também vamos ter aqui uma campanha para mestre que estiver retornando. Então se você não loga no jogo desde o dia 25 do mês passado, você pode participar e receber até 30 centos quartos, muito bom. Tem todas essas recompensas aqui, ó. Se você não joga logo no jogo desde o dia 25 do mês passado, do mês 5, tá? Isso aqui, se você logou um dia antes do dia 27, que é o dia que vai começar essa campanha, não vai conseguir participar, tá? Vamos ter aqui uma Trial Quest de dano. Essa Trial Quest, basicamente, você vai ter que dar o maior dano possível, independente da forma que você consiga. Se vire, use os seus métodos para você comparar o dano que você consiga com seus amigos, tá? Vamos ter aqui o Rate Up da Artoria e o pessoal de verão, olha quanta gente. Minha recomendação, skip todo mundo e salve para o Somerset. Vamos ter a Merlin Prototype, excelentíssima suporte, e Book, excelentíssima berserker AOE. Ela tá dentro dos trios dos melhores berserkers do jogo, a AOE, que é a Morgana, ela e a Senkyo, são os três melhores berserkers AOE do jogo inteiro, tá? Então, vale a pena rodar na e-book, ou na Skad Ruler, ou na Merlina, são os três bonecões aí, pós-aniversário. Arcoid, pra quem gosta muito da Arcoid, também funciona bem como boneco pra CQ e pra multicore. NP Plays, obviamente, NP2 no mínimo. E é isso, eu recomendo vocês skiparem. Também temos mais notícias ainda. Dia 25, no caso, dia 26 pra gente, né? A gente vai simplesmente receber 30 centos quartos. Simplesmente toma-lhe 30 centos quartos na sua cara, o que totaliza 3 rolls aí pra gente. Mentira, 14 rolls, porque recebemos 4 centos quartos da manutenção daqui da implementação da engine nova. Então, são 14 rolls que vamos receber por essa manutenção e pelo aniversário, pela data de aniversário. Para quem não sabe, dia 25 de junho foi quando o FGONA iniciou. E o aniversário mesmo, comemorando, é no comecinho de julho, que vai ser dia 6 de julho agora pra gente. Ou dia 7, dependendo de quando vai entrar a manutenção. Mas o dia que o jogo foi lançado é dia 25, é por isso que eles dão 30 centos quartos nesse dia. Então, login, você tem que logar nesse dia. Se você deixar de logar nesse dia, tu perde 3700 quartos, tá? Beleza, pessoas, é isso daí, 1400 quartos, não rodem nesse pessoal do verão aí, a não ser que tu goste muito do boneco, tipo, ah, eu amo a Arturia Arte, eu preciso, não consigo viver sem, aí sim vale a pena. Mas salve pro Somerset,
ou pro aniversário, se você gosta da Arcade, gosta de multicore, porque vai entrar o 90 Plus Plays aí, agora no Summer 7, tá bom? E a Arcade é muito boa em multicore, né? Não nessa específica que vai entrar no 90 Plus Plays, que é a nova dificuldade. Os inimigos têm muito HP, geralmente são nodes quebrados, e esse do Summer 7 vai ser difícil. Ela não entra aí, mas entra nos próximos futuros, tá? Pessoas, beijo na bunda, deixa o like, compartilha e qualquer dúvida, comenta aqui no comentário. Valeu, falou. Como assim você não se inscreveu? Nem deu like? O que você está esperando? Vá logo e se inscreva! Feito com o apoio de Júlio Passini, Alex Ribeiro, Jonathan Alves, Rony Gomes dos Santos. Venha apoiar no Lost Belt 6 dublado, link na descrição.